dos criadores de Frozen, o Reino do Gelo. Três, dois, um... Acha! A chegar! Estou aqui! É só um segundo para recuperar o fogo. Era uma vez o Reino de Rosas. Um lugar mágico. Fundado por um rei com o poder de conceder desejos. Tu és o rei mais adorado e elegante. Sem dúvida. Eu sou um rei elegante. Estou tão nervosa, acho que vou explodir. A minha melhor amiga, a aprendiza do rei. A minha boca está descaída. Acho que ela descaiu. Acha? Acompanha-me. Os desejos de rosas. Uau. As pessoas dão-me os seus desejos e eu concedo os desejos que sei que são bons para rosas. Alguns deles ficam por conceder? Alguns não. A maioria. Eles merecem mais do que... Eu decido! O que cada um merece. Da Disney. E por isso peço às estrelas... Desejo... Uma luz que marque o meu lugar. Oh, mimas-nos com a tua magia. Não fui eu. O quê? Dos criadores de Frozen, no Reino do Gelo. Ontem à noite pedi um desejo a uma estrela. E a estrela respondeu. E do estúdio de Baiana. Estou a falar, estou a falar. Estou espantado com o vozeirão. Creio que fui ameaçado. Quem é que ousaria fazê-lo? Não tenho qualquer resposta. Em novembro. Há uma traidora entre nós. Encontrem a Asha. É um beco sem saída. O mogno por lixar. Oh, boa descoberta, Valentino. O meu rabo descobriu, acha? Chega uma história iniciada há um século. Eu comecei isto. Tenho de o acabar. Disney. Wish, o poder dos desejos. O que estás a esconder? Oh, nada! Vida para viver! E ninguém? O que é que se passa? Ok, meninas! Essas asas não podem voar, mas as vossas vozes podem! Só nos cinemas, novembro.